Constituição Federal, ela propõe, né, ela determina um sistema único de saúde, um sistema universal, né, preferencialmente público, por ser um dever do Estado garantir a saúde, né, da população, e garantir a saúde não apenas do ponto de vista de garantir o acesso a serviços de saúde, mas garantir políticas sociais, políticas econômicas que garantam a diminuição do risco das pessoas de adoecerem. E a Constituição Federal, né, também determina que ao setor privado, né, caberia um caráter complementar ao setor público. Né, de que forma a gente compreendia esse caráter complementar? À medida que o setor público não desse conta de atender as pessoas, né, ou até que não desse conta, isso em 88, o setor privado ainda seria, né, chamado para fazer a atenção das pessoas, porque não dava para deixar as pessoas morrerem, né, porque não tem o serviço público. Mas a intenção e a ideia que se tinha era que o serviço público iria caminhar, né, para a sua autonomia, sua independência em relação ao setor privado e a sua soberania, sua hegemonia em relação às políticas de saúde.